Meu nome é Marisa Monte, nasci aqui no Rio de Janeiro mesmo, no bairro de Botafogo, brasileira, 24 anos, solteira. Eu andava de bicicleta em Cabo Frio, né? A babá que a gente tinha, minhas irmãs, era louca pelo Roberto Carlos, e tinha um pôster do Roberto Carlos que ela botou no nosso quarto e que ela beijava desesperadamente a boca do Roberto Carlos na parede. Não serve pra mim. Ele cantava, mas era do Renato Barros, que era do Renato e seus Blue Caps. Não fique triste, não se zangue com tudo que eu vou lhe falar. Sinto demais, porém agora tenho que lhe explicar. Você comigo não combina, não adianta nem mais razão nenhuma pra continuar. Não quero mais teu amor. Não pense que eu sou ruim. Vou procurar outro alguém. Você não serve pra mim. Não serve pra mim. Não serve pra uma palavra de carinho. Estou perdendo
não serve pra mim. Não serve pra mim. Eu ia muito à praia quando era pequena. Adoro, assim, adoro água. Adoro, me faz bem, assim, tomar banho, lavar a cabeça, mergulhar. Bebo muita água, assim. Geralmente essas sereias, né, elas todas cantam. Eu acho uma imagem linda, eu gosto. Eu adoro essa música. Essa música é a música, acho que, mais antiga, assim, que eu canto. E eu cantava e sambava muito bem, assim. Sambava pros adultos em troca de alguns trocados. Estava me sentindo em casa em Nova York. E eu fui também porque tinha chamado o Arthur para produzir o disco e mal conhecia ele, né? Eu falei, e aí, Arthur, vamos fazer um show pra gente se conhecer melhor, a gente faz assim, aquele esquema, 3 ensaios, marca aí num lugar. Ele falou, ah, tem esse lugar que é o Knitting Factory, onde eu já tinha visto alguns shows. Tem 2 salas, na menor, que tinha uns 40 lugares. E aí era o Arthur tocando aquela guitarra dele, totalmente sem afinação, desafinada e só uma coisa meio percussiva.
Juntos, tipo eu cantando assim, e ela falaria: para de cantar, para de cantar, cala a boca. Comemos comida.
esquerda com a mão. E quando a polícia, a doença distanciou alguma discussão. Yeah, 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 nos separam de um irmão. Sentimos que nunca acaba de caber mais dor no coração. Mas não choramos à toa. Não choramos à toa. Aqui nessa tribo ninguém quer a sua catequização. Falamos a sua língua, mas não entendemos seu sermão. Nós rimos alto, bebemos e falamos palavrão. Mas não sorrimos à toa. Não sorrimos à toa. Aqui nesse barco ninguém quer a sua orientação. Não, não temos perspectiva, mas o vento nos dá a direção. A vida é que vai. Tinha uma igreja, assim, eu me lembro que eu entrava da igreja em Perinas, sozinha, ficava cantando, assim, e era muito, era meio exciting, porque era meio profano, assim, né? Isso era legal, tinha uma acústica boa. E a gente chamou o Sakamoto pra fazer um arranjo do disco, ele, tipo, meio que pra escolher, escolhe qual música que você quer arranjar. E ele escolheu Rosa. Divina e graciosa, estátua majestosa, no amor por Deus esculturada e formada com ardor da alma da mais linda flor de mais ativo olor, que na vida é preferida pelo beija-flor. Se Deus me fora tão clemente aqui neste ambiente de luz formada numa tela